Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Mais uma terça-feira para eu falar aqui sobre produtos que eu uso ou que já usei. Niacinamida. Esse ativo eu havia postado um vídeo lá no canal secundário e muitas pessoas pediram para eu falar aqui também. Quem me receitou esse ativo foi a dermatologista tem um tempo já. E aí eu usei e parei, agora eu vou voltar a usar. Porque a niacinamida é um ativo que pode ser usado em loção, em sabonete, ao menos eu uso em sabonete, em elixir, que é um soro, uma aguinha de niacinamida. E ela tem a proposta basicamente de proteger a pele. A pele que é acneica, pele com cravos, pele irritadinha, a niacinamida ajuda na limpeza e na conservação e na proteção da pele. Por exemplo, o sabonete com a niacinamida tem o poder de limpeza profunda, mas sem ressecar, sem agredir a pele, e é isso que eu procurava quando eu comecei a usar esse ativo. Vocês sabem que a minha pele sempre foi muito oleosa, e quando eu comecei na pausa do meu anticoncepcional, a minha pele produziu muito mais óleo do que deveria ou do que poderia. Segundo a minha médica, nem ela achou que a minha pele iria produzir tanto óleo assim. Ou seja, entupiu demais os poros e eles começaram a dilatar. Sabe aqueles pontinhos pretos que ficam no nariz? Eles apareceram muito mais e com mais facilidade, mesmo mantendo a minha limpeza diária. Por isso, alguns produtos e alguns ativos eu precisei mudar, precisei dar uma reformulada na minha rotina. Porque a intenção seria dar uma controlada na oleosidade, manter a pele limpa por mais tempo e ainda assim não entupir os poros. Por isso, quando eu coloquei a niacinamida na minha rotina, eu tive uma resposta muito rápida da minha pele. Porque, como eu falei, o sabonete limpa profundamente e sem agredir. E o sabonete eu uso até hoje, às vezes eu uso pela manhã e à noite. Eu sempre vou intercalando os produtos que eu tenho aqui. Geralmente à noite eu prefiro usar sabonete com algum tipo de ácido, mas aí se tem aquela noite em que eu vejo que a minha pele não tá muito legal, tá sobrecarregada ou tá irritada demais, eu lavo com um sabonete mais leve mesmo, sem problemas. Eu sempre falo para as pessoas que a minha rotina de pele não é uma regra. Eu sempre mudo ali uma noite ou outra, uma manhã ou outra, porque eu preciso colocar na minha pele o que ela precisa. Por isso que não é uma regra todos os dias colocar o mesmo produtinho. Com relação ao elixir de niacinamida, ele forma uma película na pele, não é nada assim que estica a pele, que vai deixar a pele sem manchas ou vai deixar a pele, sei lá, sem rugas. É um líquido que ele absorve com mais facilidade na pele. Então eu comecei a usar apenas pela manhã, depois de lavar a minha pele, de tonificar, aí eu colocava o elixir e ia então para as minhas aguinhas ou ia para o meu protetor solar. Depois eu passei a usar o elixir apenas à noite e aí eu dei a pausa da niacinamida e agora eu estou voltando. O fato é que esse ativo na rotina de pele, para quem tem pele muito oleosa, muito acneica, ou até mesmo quem está fazendo alguma rotina de clareamento de pele, que a pele fica muito irritada, a niacinamida pode dar uma ajudada a acalmar essa pele. Eu até fiz um vídeo alguns meses atrás mostrando que eu gosto de misturar um pouquinho de argila verde, às vezes argila branca, quando eu não tenho a verde aqui em casa. Misturar com um pouquinho de elixir de niacinamida. Eu tenho um esfoliante muito poderoso que ajuda a limpar esses pontinhos pretos. O vídeo foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.